Salve, salve, hein? Salve, salve, Rian! Kuman! Flamengo campeão, é isso aí! Salve, salve, BT Marcos! Boa noite, Nodão! Boa noite, meu parceiro! É isso aí, galerinha! Já chega deixando o like, hein, rapaziada! Vocês dois que chegaram aí, ó! Deixa o like, pessoal! Bora fortalecer, hein? Salve, salve, Edson Cardoso! É isso aí, Flamengo campeão. Só não pode esquecer o like, gente. Vamos lá. Deixa o like, galerinha. Hoje a live vai terminar mais cedo hoje, tá bom? Certo? Vamos lá. Naldo, melhor do DLS. É isso aí. Tá aí, ó. 4 pessoas na live, gente. Ó, um like, hein, pessoal. Vamos lá, pessoal. Deixa o like. Bora deixar o like aí, gente. Calece o like aí, pessoal. Beleza. Compartilha aí, mano. Vamos lá, pessoal, vamos lá. Já chega fortalecendo aí, gente. Vou compartilhar aqui no Facebook. Salve, salve, Berto DLS. Tamo junto. Compartilha aí nos grupos aí, mano. Vou jogar a live hoje na 433, hein? Salve, salve, Giovanni Santos. Tamo junto. Galera que já chegando aí, ó. Já chega deixando um like, gente. Eu tô compartilhando aqui já, mano. Vamos que vamos, hein? Pronto, compartilhado, hein, gente? Vamos lá, vamos lá. 8 likes, hein? Vamos lá, gente. Vamos lá, hein? Enquanto a galera chega aí, ó, vamos jogar. Vamos que vamos, gente. Bora interagir aí, pessoal. Great passing there. Gets the shot.
Salve, salve, Mohamed Beck. Seja bem-vindo, meu parceiro. Golaço. Bora interagir, vamos interagir, mano. Salve, Fabiano, seja bem-vindo, meu mano. Deixa o like. Caramba, levinho. Fabiano Gonçalves, salve, mano. Caramba, mano. Salve, Eduardo. Bora lá, gente. Deixa o like. É, mano, é isso. Foda, hein, velho. Esse jogo aqui com um a menos. Alba with a tackle. Referee has to do something about it. That was a dreadful challenge. É isso aí, mano. Ah, não, velho, não acredito, cara. O juiz desse pênalti. Agora tá gostando, né, o cara aí. Cadê o pessoal, mano? Vamos, pessoal, cadê vocês? Ah, mano, tá doido. Tá dando tudo errado aqui no jogo, velho. Salve, salve, GSH. Salve, José Antônio. Beleza, mano? And the coach is changing things around. Caramba, macho. É que pode, gente. And this really takes the pressure off the defense. Holds an opening here, and this is a world-class finish. Tenta buscar, hein, mano? Salve, José. José Antônio. Tackle. Passed well.
time. That's nicely played. Salah. É isso aí, vamos lá, deixa o like aí, rapaziada. Three subs are coming out. They're making big changes. Will there be some late drama today? Well, the fourth official has indicated 4 minutes of stoppage time. And it's Ronaldo. Bora, filho, vamos, vamos. É doido, tava de 4 pro cara, mano. Eu e meus costumes, né, mano, de perder o primeiro jogo, né? É incrível. Tá de jogar com os reservas, tá aí. Vou colocar um papel aqui. De novo aquela coisa, velho. De novo. Esse aplicativo aqui tá bagunçando, mano. Sério mesmo. Três segundos de defesa da monstra. Vamos tentar jogar assim, mano, pra ver uma coisa. Galera, deixa o like aí, pessoal. Deixa o like, gente. 16 likes aí, gente. Vamos lá, pessoal. Deixa o like aí, meu povo. Salve Vitinho, salve Douglas. Ele é ponta, cara. Ele é ponta, mano. Faça um gol e levo, mano. É osso, hein? Tá doido? What a lovely crossfield pass. Stunning volley. Salve Marcelo Ferreira, tamo junto. Caraca, putz. A
chance to have a better look here. Vamos lá, gente, vamos lá. Vão chegando, deixando o like, hein? Esse cara só tem essa jogada, né, mano? Finds his teammate. Ah, mano, vai perder não. Great block by the defender. Oh, ah, mano, a bola caiu nos pés do Ibra. É foda, hein? Calma, De Bruyne, o De Bruyne tá desesperado, mano. Não é possível, cara. Bola de cimento, que bola de cimento, homem. Salve Luiz Henrique. Galera, não sai da live não, pessoal. Sai da live não, mano. Normally so accurate with his distribution. It's Messi with the ball. And they could be in trouble here. All that's left is to beat the keeper. Que isso, Mbappé? Perdeu uma grande oportunidade, homem. Perfectly executed. Here's Koulibaly. Fantastic stop. Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out. Let's take another look. Passed well. Boa, né, Mbappé? Corre! Mbappé. Won the ball. Deixa eu ver aqui, mano. Galera, 25 likes, hein? Vamos lá, gente. Bora fortalecer aí. It's Ronaldo. Back towards the center. Here's Dembele. Has a crack, an easy save. It looks like they're gonna do it. Chutou, cara. Salve, João Paulo. Beleza. Quase eu roubo a bola, hein? Distribution. Neymar. It's Messi with the ball. Chance. And the fourth official has indicated 2 minutes of stoppage time. We're into time added on now. Salve, remista malvado.
Vamos lá, gente. Quero saber dos likes. Cadê os likes, rapaziada? Deixa o like, gente. Bora fortalecer o like. Aqui. Deixa o Ronaldo no banco, o Ronaldo tá muito ruim. Meu Deus. O Ronaldo tá muito ruim, gente. O Ronaldo tá muito ruim. Isso mesmo. Salve, salve, Pedro. Tamo junto. Salve, Bruno Delies, meu parceiro. É, chega fortalecendo aí, rapaziada. Quem puder compartilhar aí, agradeço, hein? Off we go then. Let's hope for some goals then today. Compartilha a live aí, gente. Impedido da onde, cara? Olha aí, mano. O zagueiro tudo atrás, mano. Tava impedido não, juiz ladrão. A prova é tão grande que demorou a acionar o impedimento, mano. Tá impedimento agora, Carniz. Salve, Raoni. Meio gol, hein? And that's into the box. Sabe o que foi que eu fiz aqui, velho? Mbappé. Que foi que eu fiz aqui, mano? Dybala. Vai, Lás. Fica atento, Lás. Finds his teammate. Pega não, parceiro. Pênalti. It's Messi with the ball. Salve, Wanderson. Salve, Maurício Leite. Tamo junto. Ronaldo, agora parece que a câmera lateral tá melhor que a câmera TV. Como assim, mano? Melhor como? Deixa eu relaxar aqui, peraí, gente. Já chega fortalecendo aí, pessoal. Vamos ajudar aí, mano. Tackle. Neymar.
É isso, mano. And well out. É que o Mbappé consegue perder pro... Great understanding between this team. E daí, Lazarento. He's headed the ball forward. Salah. Pass down the wings. Neymar. Que é pelo menos um, rapaz. A bola não vai sair ainda, de mal, ela não sai, ó. Slow playboy. Vacila não, Kudibila. E quem tá perdendo ali é o... É o Neymarzão, hein? O que tá acontecendo? Salve Anderson Souza. Solid strike there, never in doubt. 36 likes, hein, rapaziada? 36 likes, vamos lá, gente. Salve Alex Silva, meu parceiro. Salve Bernardo Borba. Tamo junto. Galera que tá chegando agora, fortalece o like aí, rapaziada. A live hoje vai terminar mais cedo, hein, gente. Beleza? Oh, o jogo faz de tudo pro cara coisar, mano. O jogo faz de tudo, ó. A bola passou pelo meu zagueiro, como... Tô bem, cara, graças a Deus. Que isso? Ah, bicho ruim, mano. Borders gone up, and we're gonna have 3 minutes of stoppage time. And we're entering. The referee has to do something about it. That was a dreadful. A bola ia pra fora, mano. Ah, que isso, vão, cara. Mas a bola só foi nesse sentido aí porque eu dei o carrinho, viu? Se não tivesse dado o carrinho. Eu gosto das suas lives, valeu, mano. Cansado, mano, cansado. Foi semana toda de live, cara. Mereci um descansozinho, né? Ainda não, tá difícil aqui, mano. Acho que tá difícil. Salve, salve, Delme Moreno. Salve, meu parceiro. Nossa, você viu o que aconteceu com o Flamengo? Eu lá vi nada, homem. Perdi meu tempo com besteira, mano. Não assisti nem o jogo do Corinthians hoje, mano. Quanto mais jogo do Flamengo. Eu vou assistir uma coisa que eu já sei o resultado, mano. Sabe que o juiz ia dar o título mesmo pro Flamengo. Vou assistir pra quê? Não, do outro patamar tava falando... Mal de você, falando que você tem inveja. Inveja de quê, mano? Não inveja de ninguém, não. Pelo amor de Deus. Eu vou ter inveja de um cara que não tem nada na vida, mano. Tá doido? Quartes. Ok.
cara não tem o que falar de mim, hein? Negócio de... Essa onda de inveja, mano. Inveja de ninguém não, mano. Here's Ronaldo. Good clean challenge. Now it's Coutinho. He's headed the ball forward. Quates, late tackle. Caramba, mano. Oh, what a pass. Passes it to the other side. Spreads the play. Lovely skill there. A simply brilliant goal. The manager will already be pleased with his efforts for the goal. Let's hope for more of the same. Golaço. 40 likes, hein, gente? Vamos lá, pessoal. Now De Bruyne. Headed on. It's half time and a chance for the managers to do their work. Sobre o quê? Mas não tô nem aí, Raulinho. Não tô nem aí, mano. Quem me conhece, mano, sabe o do meu caráter. Entendeu? Não vejo ninguém, cara. Nada, juizão. Salve meu parceiro Carlos André, tamo junto, hein? Não, deixa eu falar, mano, deixa eu falar. Sub is coming on to replace the injured player. Oh, great save. Oh, I'm looking forward to seeing that great save again. Alisson, caramba, mano. Sabia que ele ia levar esse gol aí, mano. Let's have a look at that one. He rose above everyone there and got a good connection. What a well placed header. O cara tá jogando na defensiva, hein? O zagueiro não sai de dentro do gol. Oh, wayward pass. Normally so accurate with his distribution. Slow play, boy. Slow play, boy. Goalkeeper rolls it out. That's good link-up play. Great chance here. And he scored! É, galera, hoje vai ser só pancada hoje, viu? Que eu vou levar. Hoje vai ser só pancada que eu vou levar hoje na live. Só pelo que eu tô vendo aqui. O negócio não tá bom pra peixe não, hein? He got that pass all wrong. That's not like him at all. Gets the shot in. Oh, it's hit the post. And he fires wide into the side netting. That's a rare poor pass from this skilled player. É, eu comecei a live mal, hein, mano. The goal
goalkeeper plays it to his teammate. Alba. Fortalece o like, rapaziada. Não esquece o like não, minha gente. Bora fechar a live sem like, hein? Finds his teammate. Bora bater a meta hoje, gente. Sem like, gente. Well cut out. We're into time added on now. Que foi aí, Matheus? Que foi aí, Maurício? Que foi aí, mano? Vou jogar essa formação aqui pra ver uma coisa, gente. Pera aí. O ataque aqui do PSG, né? Olha aí, galerinha. O ataque do PSG aí. Salve, Francisco Edmar. Manda um salve. Salve, Matheus. Ah, entendi. Mano, esse Streamlabs tá osso, hein, mano. Streamlabs aqui tá complicado, hein. Tá bloqueando a minha tela direto, mano. Valeu, hein, misto. Vou tentar aqui me reajustar aqui, gente. Beleza? Golaço, Neymarzão. Tendo treta, não. Da onde, mano? Tenta jogar na 4-4-2. Rola não, mano. Agora não. Ah, não, tô levando um gol tão fácil, mano. And the crowd are well behind their team now. They've got their goal. We're back underway. He's got the goal in his sights. Ô, Neymarzão! That's his second goal. Vocês viram o gol do Mbappé, do Vocês viram o gol do De Bruyne, mano, de falta? Nada esperando. Ora, tu acha que eu sou besta? Tu acha que eu sou besta, meu patrão? Ah. Sai não, bolinha! Não era nem aqui, mano. Eu joguei no meio, cara. A bola de sem vergonha foi pro lado. What a lovely crossfield pass.
Tô jogando de Neymar de centroavante, hein? Good distribution. It's Messi with the ball. He's headed the ball forward. Now it's Coutinho. Porra, velho. Passa Messi. Passa Messi. Definite offside there, no question at all. Messi não vale. 51 like, hein? Vamos lá, gente. Bora fortalecer aí, minha gente. Salve, Raoni Pato. Já saiu do nível 12, Raoni? Você já saiu do nível 12? Goalkeeper rolls it out. This is Hazard. Cara, esses goleiros, viu? Vou dizer. The referee has to do something about it. This was a dreadful challenge. Ah, muito fraco. Dá nem pro cheiro. Tá não, deu bem o cão. Olha o ladrão, olha o ladrão. Vamos lá, 52 likes, hein? What a well placed header. Nível 9, macho. Nível 9 eu passo de oi fechado, mano. Nível 9 eu sou igual o Napoli na Liga dos Campeões. Vocês viram o Napoli na Liga dos Campeões, mano? O cara só tem a mesma jogada, né? Ó, vai tocar pra dentro aqui, ó. Ó, já bestaram. Deixa eu ver aqui. Three changes from the manager. Can they impress out there? Ah, diamante. Desse jeito aí que back. Vai falir a fit game, mano. Desse jeito aí que vai falir a fit game, filho. Galera, falta 4 likes para 60, hein? 4 likes para 60, gente. Vamos lá. Salve, Rodrigo Pato. Tamo junto, meu parceiro. Calma, homem. Tô jogando, né? Time added on now. That's a rash challenge there.
square, on to extra time and possibly penalties. Oxi. Você não pode. Ah, tá, mano. Time for a fresh player to enter the frame. Quem vai ganhar? Ah, mano. Off we go again then for another 30 minutes of extra time. Now De Bruyne. And here's a chance. He's got it. Ah, pá, porra, mano. Como é que eu pego um gol desse, senhor? Isso é um golaço, mano. Good ball. Some really fluid passing on display. He's headed the ball forward. Now De Bruyne. Daqui a pouco eu vou fazer uma enquete aqui, viu? Eu quero saber. Vocês querem que eu faça a enquete aí, mano? Quer que eu faça a enquete? And the fourth official has indicated 2 minutes of stoppage time. We're entering injury time. He shoots off the post. Terminar o jogo aqui, eu vou fazer a enquete aí. Tá de quanto o jogo do Corinthians, Maurício? Losing in extra time, it's unlikely they can get a winner, but they may be able to take it into penalties. Oh, we did really well there. Here's the shot. Oh, the keeper's blocked that one. Salve Lobo Delies, nada preciso do Lewandowski. Into the box, tries the header. He should have been on target. Well, even the best players make a mistake, but he should have headed it in from there. And Dybala. Easy for the goalkeeper there. Termina, juiz, termina, juiz. Deixa não, deixa não, deixa não, deixa não. Deixa não, deixa não. Deixa não, deixa não, deixa não. Is this the moment? Cinquenta e oito likes, hein? Pera aí, gente. Pera aí.
Volta aí, volta aí, volta aí. Bora voltar, bora voltar. Bora voltar, menino. Great teams are facing each other today in this Green League live fixture. Who'll come out on top? So we're underway and the players really looking forward to this game. Oh, what a pass. Quality defending there. Passed well. Gets the shot in. He scored a beautiful goal. Well, he decided to try his luck from a long way out there, but he connected so sweetly, and the goalkeeper didn't have a prayer. Headed on. Ooh, quality defending there. Meu irmão é craque, viu, mano? Bora voltar, gente. Bora voltar. No final da live, sai o vencedor, hein? Salve, salve, Robert Santos. Tamo junto. Ave Maria. Olha o gol do cara, mano. E o filho da mãe da assiste? Confident pass. Is Van Dijk. Lovely passing here. And there's the shot. Volta na enquete, galerinha. Volta na enquete. Good ball. Ave Maria. Mano, esses goleiros correm mais que um jogador, velho. Vocês acreditam? Messi saiu na frente, mano. Good distribution. Good save. A chance to have a better look here. Salve, Ronaldo Fest. Beleza, mano. É, parece mesmo isso aí, mano. Aqui comigo também parece, mano. Entendeu? Pois é, meu também parece também, mano. Acontece comigo também isso aí. Cara, isso é do jogo, mano. Isso é do jogo, mano. Entendeu? Bora voltar na enquete aí, galerinha. Volta na enquete, mano. Quero ver o resultado, hein? It's a second half. They're losing. Can they turn it around? Now it's Pogba. Great passing there.
confident pass. That's nicely played. Não foi nada, juiz. Meu Deus. It's De Bruyne to take the free kick. Nada, mano. Ele vai guardar essa, viu? Pois é. And there's a reason why he's a club's free kick taker. What a wonderfully executed set piece. O dia que eu começar a namorar, ixi, aí tá aí demorar, viu, parceiro? That's good work by the defense. Just offside there. Ixi, ele vai fechar a casinha agora. Now De Bruyne. Can he finish it? Great goal. He scored a brace. Celebrations are over as the ref starts things up again. Throw in here. Short throw. Now De Bruyne. Good clean challenge. Mbappe. Now De Bruyne. Olha, mano, o time todo perdido, mano. O time tá todo perdido, gente. And here's a chance. Oh, what a goal! Nossa, and his teammates will join him to start the celebrations. Great goal there. It's 4-2. Quates, great tackle. Finds his teammate. And the team swap possession again. Easy for the goalkeeper there. Para de flodar aí, Francisco, mano. Para de flodar aí, cara. Salve José Luiz. Bora parar de flodar aí, mano. Salve, salve James. Beleza, mano? Galera, falta dois likes aí, ó. Boa noite, mano. Boa noite. Agora eu vou jogar direito agora, viu? É cartão Bradesco, mas é mais conhecido por desconto nos melhores restaurantes. Como assim? Por 50% de desconto no cinema e na pipoca. Salve o Elvis. E aí, cupaz? Gente, bora fortalecer aí, pessoal. Jogar a mesma formação que eu joguei ontem, gente. Pra ver uma coisa. Pera aí, deixa eu ver que negócio aqui. Calma aí, pessoal. 72 likes, hein? Vamos lá, pessoal. É, sofas. Escolhe. Dá aí, galerinha.
diabo que foi que eu fiz aqui, velho? Pera aí, pessoal, pera aí, calma aí. O que foi que eu fiz aqui, gente? Foi mal aí, gente. Sem querer fechei aqui a página aqui, mano. Bora voltar na enquete aí, gente. Bora voltar na enquete. Pera aí. Deixa eu ver aqui. Ronaldo, hoje vou assistir o jogo do Flamengo. Cara, eu não assisto o jogo do Flamengo não, João Manuel. Salve, salve, JV Gameplays. Tamo junto. Eu não assisto o jogo do Flamengo não, cara. Beleza? Salve, Rafael Silva. Você não quis participar de nenhuma clã não, mano. Will be hoping for an exciting match here today. And we're off. This should be an entertaining game. That's good link-up play. Passing the ball really well. Oh, confident defending. Salah. Ibrahimovic with a shot. Deixa eu ver que negócio aqui, mano. Ah, hoje ele não dorme hoje com isso. Hoje ele não dorme. Os caras se derramando dinheiro e tu aí, Salah. Mano. Liso. Besta pro time, rei. O cara tá lá, com a conta bancária lotada de dinheiro. Salve Carlos Delies, tamo junto, mano. Confident pass. Great understanding between this team. And that's well wide. Let's see that one again. Se passar, né? Na semifinal, né? Tem isso aí. Vocês sabem o último campeão da Mundial, sabe? Quem foi o último campeão? Quem foi o último campeão? Mundial. Corinthians, mano. Respeita. O último campeão mundial, mano. Da Sul-Americana. Sul-Americano. Foi Corinthians. Salah. Chiellini has the ball. What a goal! Fantastic stuff. Diga lá, meu parceiro Maurício. Vem, mano. Team goal and a fantastic finish. Pera aí, gente. We're only going to have 1 minute of stoppage time today. There's
whistle. It's half time. Ronaldo, você tá do lado do Lula ou Bolsonaro? Tô do lado de quem é do lado da família. Quem é o lado da família aí? Quem é a favor da família aí? Eu sou quem for o lado da família, mano. Da igreja. Entendeu? Preza a família, preza a igreja. Então pronto, então pronto. Eu dei minha resposta já. Whipped in. Is this the moment? Oh, that was a real chance. Well, let's take another look at that. No yellow card so far. Let's hope it stays that way. Keeper plays it short there. Mbappe. Caramba, jogo besta, besta, besta. Salve Breno Delies. Olha o pênalti que o juiz dá, velho. Só pro cara ganhar, velho. É mentira, mano. Tactical change here then. And it's 2-1 now. Alisson collects. Rolled out by the goalkeeper. Good distribution. Pra cima, hein? Tu só. Good 75 likes, hein, gente? Vamos lá, pessoal. Tem uma hora de live já, né, mano? The defender regains possession and now they're gonna try and break. Picked up by the defender. Here's Koulibaly. Here's Ronaldo. Sai não, bola, mano. Now, what can he do from here? Whipped in with pace. Finds his teammate. The shot well blocked there. Confident pass. Salve, salve, meu parceiro José Anselmo. Tamo junto, hein? Você é baixado, gente. Sério mesmo. Pera aí, galerinha, pera aí. Deixa eu ajeitar aqui, mano.
Tudo certinho, hein? Vamos ver se dá certo aqui agora, mano. É verdade. É porque eu não tenho 100% de atenção na live, né, cara? Na live não, no jogo, né, mano? Eu divido a minha atenção com vocês, aí não tem como, né, mano? Entendeu? Não é a mesma coisa de você ficar jogando no sofá, na sua cama. Entendeu? Vai atrapalhar, cara. Aí a gente não pode demorar 2 segundos. Aí a galera já fica achando ruim porque eu não dei o salve, não sei o que, não sei o que. Os caras querem que eu dou o salve na hora, mano. Aí foda, né, mano? Oh, determined challenge there. Back to water center. Here's Van Dijk. Cera no nariz, mano. He's got the goal in his sights. Tá mandando de quem chora aí, mano? Quem é? Tu tá mandando aí? Quero saber também quem tá mandando chorar aí. O Flamengo vai ser campeão mundial. Se passar pelo menos na semifinal, igual no da última vez, agradeço, meu parceiro. And he's won it back for his team. Now De Bruyne. He's put some power behind it. Can he finish it? The referee checks his watch and blows for halftime. Corinthians é time pequeno. Aí é. E tu viu os Mundial do Flamengo, cara? Tu viu? Tu assistiu o Mundial do Flamengo? Porque eu não vi não, cara. Diz aí, quantos Mundial tem o Flamengo aí? Tu viu alguns? Eu vi, mano. Eu vi os dois Mundial do Corinthians. Nos anos 2000 e 2002, eu vi, eu assisti. E tu, assistiu o Mundial do Flamengo? Fala aí, meu parceiro. Pergunta aí algum flamenguista aí se viu o Mundial do Flamengo. É o gigante. Cadê? Ah, não viu não? Abre isso, mano. Abre isso. Neymar.
Né, time gigante, mano. Cadê o Mundial? Nem os jogadores que estão lá viu, mano. Sabe que o Flamengo tem Mundial, mano. Quanto mal um torcedor fudido. Salve Silva. Salve Goku, tamo junto. Faz um gol daqui, ó. Esse torcedor Nutella do Flamengo. Vou dizer, viu, mano? Esse torcedor Nutella do Flamengo só aparece quando o Flamengo ganha. Quando o Flamengo perde, não aparece um. Torcedor Nutella. Viúva de Jorge Jesus. Oh, it's a clear chance. My word. What a finish. Cara Nutella, mano. Esses torcedores do Flamengo aí, tudo Nutella, mano. Flamengo perder, o Flamengo perder, não aparece um. Não aparece um, mano. Os caras não aparecem um. São são as viúvas de Jorge Jesus. As viúvas do Jorge Jesus. Torcedor terceirizado, né? Querer encher meu saco aqui, mano. Dizer que o Flamengo é gigante e o Corinthians é timinho. Não sabe de porra nenhuma. E encher o saco, velho. Nada, juizão. Mas falta, cara. Out wide then, and tackled well by Varane. He's found an opening. Oh, great save! Passed well. O cara tá com o Griezmann doente aqui, viu? Finds his teammate. Sterling. Intercepted. And it's Ronaldo. Good ball. That's a bit cynical, really. It's going to be a free kick. Eu sou Ceará, mano, também. Perfectly executed. It's with the defender now. Defender then back on the ball. He's headed the ball forward. That's nicely played. Good distribution. By PK. Really good possession here. He's read that one absolutely perfectly. Chiellini has the ball. Good save by the goalkeeper. He got a good hand behind that. Talking points in that opening 45 minutes. Let's
Tem um que ninguém viu, né, Vitinho? O Flamengo tem um mundial que ninguém viu, cara. Salve, salve, JH Games. Entendeu? O problema é esse, mano. Ninguém viu esse título do Flamengo. They've made just one change for the second half. It's goalless, 0-0. Can anyone score in this second half? That's good work by the defense. Just offside. O jogo tá pegado. Great pass. Olha o vacilo que eu dei, mano. Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out. Let's take another look. Salah. And the coach is changing things around. Fantastic stop. Well, the keeper was well beaten. Ronaldo, me fala se o Palmeiras é o maior time. Não, maior time não. E tem um treinador muito bom. Não, tem um treinador ótimo. Um dos melhores. Ronaldo, e esse Traoré, carta branca? Eu uso ele muito pouco, mano. Mas ele é bom, ele salvou muito. Quando entra, sempre faz gol. Somente de cabeça, né? Isverat. Great patience here. Caramba, não tá dando certo não, hein, mano. Defender is on the ball. Quase eu pego essa bola, gente. This is good stuff. Oh, it's an opening here. Boy, head for the mine. Here's Ronaldo. Captain on the ball. Is this a goal? Ball's crossed the line, it's out of play. Well, let's take another look at that. Played short by the keeper. What a ball. Virada de jogo. Não sabia que ele ia acertar essa virada aí. Tudo nada, hein, mano. Manager is bringing two players on. Are we going to see any late goals? Que isso, ele arrasar, mano. A few minutes of stoppage time to play then. Lovely pass. Oh, it's a clear chance, Alisson. Fantastic stop. Mas é horrível, né, mano? É, galera, hoje não tô das maravilhas não, viu, gente? Já quero pedir desculpa a vocês aí, que hoje tá, o negócio tá feio, viu? Certo? Acho que eu fui rebaixado aqui, mano. Salve, meu parceiro Souza, G6 Souza. É isso aí, mano.
Pessoal, como eu falei pra vocês que a live era só um... Ia ser terminado mais cedo hoje, né? Tá bom? Então vamos ficar por aqui, mano, tá bom? Tá certo? Encerra aqui a pesquisa aqui. Tá certo, galerinha? Ótimo final de semana a todos. Amanhã é eleição, né? Falei que preciso do Leivo. É, tem hora que não dá não, mano. Tem hora que não dá não. Hoje tá tomando muito pena, Dom. Hoje eu tô. Hoje eu... Viu? Então, galerinha, ó, amanhã é eleição. Quem for votar, ó, vote com consciência, tá bom? Tá certo? Vote com consciência. Beleza? Pesquise mais sobre os candidatos aí, tá bom? Tá certo? Pesquisa mais sobre os candidatos. Veja qual é o candidato melhor pro Brasil, melhor pra família, melhor pro futuro do Brasil também. Que isso é muito importante, tá bom? Cada candidato tem sua forma de fazer, né, mano? Entendeu? Tá certo? Um vai querer aprovar isso, outro vai querer aprovar isso. Entendeu? Então pesquise bem antes de votar amanhã, tá certo? Tá ok? Isso é muito importante, mano. Porque depois que o candidato ganha, já era, irmão. Já era. Ok? Então você não tá votando não só por você, pra todo mundo, entendeu? Tá certo? Então vamos nessa, gente. Ótimo final de semana a todos. Deus abençoe e até segunda-feira, hein? Tamo junto. E parabéns aos torcedores Nutella do Flamengo aí, mano. Tá certo?